Café da manhã, gente. E eu sei que não é muito saudável, mas morango é. Mas já que é férias de carnaval, minha mãe deixou. Mas é só dessa vez, ela disse. Gente, esse é o suquinho porque minha mãe foi em outro supermercado e ela não achou do Bob Esponja. Gente, esse aqui é o meu bolo preferido. Eu amo. Tipo, ele não é enjoativo igual aos outros. E dá pra comprar, tipo, maior pra festa. Gente, aqui é uma geleia que eu coloquei, que já é do bolo. Então eu vou cortar aqui. Deixa eu pegar, que assim, quando eu tô gravando, eu não consigo pegar. Peguei e agora eu vou molhar aqui na geleia. Que é a geleia. Ai, caiu. Em cima do bolo. Ah, não vai dar. Nossa, gente, foi a porta. Mas sério. Ai, para, porta. Mas sério, gente, é muito bom. E agora eu vou tomar um suquinho. Eu já tinha tomado antes. Sim. Porque eu quis dar um golinho pra ver se tava bom. Gente, eu amo. Ele é macio assim, é bem facinho de mastigar. E agora a parte mais esperada. Não, essa porta é feia. Agora a parte mais esperada, meu morango. Tá muito azedinho, eu gosto assim, azedinho. Vocês comem a folhinha? Pra mim tanto faz. Vou comer. Nossa, tô muito bom. Foi isso, gente. Só queria mostrar meu cafezinho da manhã. Depois eu vou comer uma banana, porque isso de café da manhã é tipo muito doce, né? Meu Deus, essa porta não para. Eu disse, essa porta não para.